plena, Micareta de Feira de Santana. Tem assunto para ser declarado. Valeu, Feira de Santana, Bahia. Tô aqui com o Zico Senna da Bahia. 12 anos de Micareta, Feira de Santana. Uhum. Agora, o que eu quero falar aqui para vocês, meus é amigos, o que, Zico? Fala aí pra gente. Olha, o Zico Senna da Bahia, ele realmente, em São Paulo, eu tenho 28 anos em São Paulo fazendo publicidade. E quando chove lá, os nossos policiais lá têm aquela jaqueta para não se molhar. E aonde eles trabalham, como você mostra aqui, ó. Aonde eles trabalham lá, é agilizado, é bem agonizado, pra não molhar eles. Protege o policial. É, protege e o aqui, policial. E aqui, Zico, o que é que houve aqui? Agora, que você eu viu aqui? Falar, com toda sinceridade, a Vossa Excelência, o senhor governador da Bahia, Jacques Wagner, você sabe que eu votei você, viu, Jacques Wagner? Agora, pelo amor de Deus, vamos tratar os nossos policiais. O que é que houve aqui? São os trabalhadores. O que é que houve aqui? Meu amigo, ontem chovendo aqui, como tá chovendo aqui direto, tava aqui, ó, o nosso policial se molhando aqui, ó. Se molhando aqui, ó. O policial vai sentar nisso aqui, molhado? Aqui. Não vai. Não vai, pelo amor de Deus. Vamos tratar os nossos policiais mais com dignidade, que eles são trabalhadores. Ele defende o Estado, ele representa o Estado. Então, pelo amor de Deus, você viu alguém lhe falou isso? Não, eu estava presente, eu peguei até o meu carro aqui, ó, que o meu carro, mostra o meu carro aí, ó. O meu carro aqui tá com uma lona. Essa eu carruagem. Tive que botar aqui, ó, uma lona aqui para não molhar eles. Certo? Então. Você botou a lona do seu carro? Botei uma loninha aqui para não molhar isso, porque tá chovendo, mas eu não, porque eu abri o guarda-vai e não tem problema se molhar. Então, esse protesto aqui eu tô fazendo aqui porque eu não sou contra político nenhum, não sou contra Dilma, não sou contra o Jacques Wagner, não sou contra político nenhum. Agora, nós bota eles para ele olhar o nosso povo. Isso aconteceu na noite da quarta-feira. Foi ontem. Noite da quarta-feira, início da Micareta. E outra coisa, e você sabe uma coisa, o policial, eu fiquei olhando, porque os policial não era nem daqui, era de Salvador. Ele tá falando aqui, a Zico Senna Bahia, ó, os policiais eram de Salvador. Não era daqui de Feira, não. Agora você imagina, os policiais de Salvador vim aqui trabalhar na nossa Feira de Santana. E o povo, e quem está administrando recebeu o nosso policial assim lá de fora? No relento não dá. No relento não. Está então, feito o registro, então, Zico Senna da Bahia. Eu aqui um alô. Falando. Eu quero dar um alô Facebook, aqui. Eu quero dar um alô aqui ao nosso amigo Bispo. Bispo, olha. Amanhã ele está aqui. É, Bispo, você é o cara, você é do povão. E os nossos trabalhadores policiais gostam de você, que eu tô falando aqui é Zico Senna da Bahia, porque você é o cara. Agora, só tem você, Bispo, para olhar esse povo, porque é um povo sofredor. E apesar disso, Bispo, que eu digo a você que é onde Brasília, é onde Aracaju, é onde na parte do mundo, o policial lá são bem remunerados. Eu digo a você que eu sei. Eu tô, não tô dizendo aqui porque eu sou contra político nenhum, não. Tô falando, e é verdade. Então, eu quero respeito, porque quem paga o salário do nosso policial somos nós trabalhadores. Quem paga é a nossa nação a eles. Então, nós temos de tratar eles com respeito. Não é com tranquilidade que eles estavam aí numa situação dessa. Porque isso aqui, ó, eu garanto a você, se chegasse qualquer um político, qualquer coisa aqui, tava bem tratado. Olha que situação aqui, ó. Olha aqui que situação. Vai sentar nisso aqui? Olha, é porque eu ia olhar aqui pra você ver. Não vai. Isso é uma foto de comunidade. Tá feito o registro. Tchau, galera. Zico Senna da Bahia. Um abraço. Mandando um abraço. Eu quero dar um alô. Verdadeiro. Muito respeito ao nosso comandante geral, o comandante Castro, que é uma pessoa de respeito. Eu sei que ele não pode resolver esse problema. Aqui em Feira também, Zico, registrar pra você. Tive hoje com o Coronel Demário. E o Coronel Demário já encomendou capas de chuvas para minimizar, pelo menos, a chuva que o policial recebe na rua. Essa noite, já vão trabalhar vestidos com alguma proteção plástica, capa de chuva, para diminuir esse reclamo. É isso. Vamos aí, lá! Não. Agora à tarde, passamos um tempão porque, lá. Porque, olha, veja bem. Já pensou, quer dizer, se eles vão alegar que não tem capa, não tem não sei o quê, ou se tiver uma guerra, e aí? É. Vai morrer de todo mundo? Valeu,